Bom dia, meus amigos, chefe Clau com vocês, um feliz 2023 para vocês. E pessoal, eu quero começar hoje uma sequência de vídeos que eu vou começar a fazer. Ao invés de eu fazer vídeos longos como eu fazia no YouTube, vídeos extremamente longos nas minhas caminhadas, eu parei de fazer um pouco devido ao grande número de trabalhos que eu estava tendo em 2022. Eu vou fazer pequenos vídeos e vou falando para vocês sobre os assuntos que eu quero conversar com vocês. E pessoal, 2022 foi um ano. Tudo bom? Bom dia, feliz ano novo para vocês. Um ano espetacular para mim. Primeiro porque eu descobri, eu me firmei no meu trabalho de chefe e principalmente de chefe pessoal, que era uma paixão, uma coisa que eu tinha e uma coisa muito difícil porque eu não conseguia me firmar. E eu tinha muito medo, né, de tentar. Então eu preferia ficar preso a empresas, a restaurantes, as coisas, porque eu não conseguia me lidar com essa situação. E eu vou conversar com vocês, começar a conversar com vocês. Eu me propus em 2023 fazer isso. Segundo, que foi a maior descoberta da minha vida e o que mudou a minha vida, é que eu fui diagnosticado como TEA, transtorno do espectro de autismo. E isso mudou a minha vida, pessoal. Mudou de uma forma tão espetacular, porque eu passei a compreender algumas coisas que eu tinha na minha vida, algumas situações que eu tenho, que eu não compreendia. E tá, no começo foi muito difícil, não por causa de eu me entender como TEA, mas porque eu não sabia o que fazer com essa informação. E aí foi quando começou, inicialmente eu comecei a falar para as pessoas, porque eu queria pontuar para as pessoas quem eu era. Mas depois isso passou a ser uma missão de vida, que eu vou fazer mais esse ano. Esse ano eu vou desenvolver mais ainda. Porque uma das coisas que eu tenho dentro do meu espectro é o hiperfoco. Ou seja, quando eu descubro ou falo de algum assunto que eu gosto, eu vou ficar falando o tempo inteiro. E as pessoas vão dizer que isso é uma fuga, que isso é uma defesa, que eu estou usando isso como coisas que eu vou falar para vocês no próximo vídeo.